Luri. Oei, ik kan weer zingen. Sobe. Ai, ai, pega. Ai, meu Deus, eu tenho um laser. Ai, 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 senhor. Yuri. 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 Top. Enxerga quando bota no peixe. Viu ele? Yuri! Psst. Yuri! Os dois mesmos. Yuri. Não sei quem é o mais trouxa. Yuri, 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 Yuri.
Escreve dessa época. Ah, tá. Essa parte do vídeo tu corta. Eu quero ver ele pulando lá. Tu perdeu de ver o Pink. Peach, amor. Yuri! Uia, uia, uia. Eu acho que... Uia. Chapadinho. Peraí que eu vou gravar.